Uma receita muito pedida por nossos telespectadores. Vamos aprender a fazer uma receita típica da culinária alemã com a fruta da estação, a cuca de morango. No município de Dom Pedrito, às margens da BR-293, Lauro, juntamente com a esposa Karen, os filhos e a nora, trabalham na produção de flores, frutas e hortaliças. A gente cultiva uma área de moranguinhos, todo ele é em mulching, gotejamento. E também a gente tem uma produção de melão, que a gente planta na base de 4 mil pés por mês. E também uma plantação de melancia, que a gente faz todos os anos também. Os morangos, a gente tem duas variedades que tem frutas boas. E tem algumas variedades em teste que não se enraizou direito, que não se adaptou direito. Mas mesmo assim, aquelas variedades que nós temos, que está enraizado bem, está saindo umas frutas bem bonitas, de boa qualidade. E para aproveitar a safra do morango, nós vamos aprender a fazer uma cuca típica da culinária alemã, com calda de morango. E a Karen vai nos ensinar a fazer uma receita que é sempre muito pedida pelos telespectadores do Rio Grande Rural e é uma receita muito tradicional aqui no meio rural, especialmente entre os descendentes de alemães, né, Karen? É isso aí, a cuca de morango, que a gente faz já há vários anos. E essa é uma receita que vem de onde? Vem da avó, a mãe fazia, né? Vem dos antecedentes, toda essa... E vocês já faziam, inclusive, para vender essa cuca? Sim, anos atrás a gente fazia cuca de morango, chocolate, amendoim, abacaxi, diversos sabores. E agora você faz mais essa receita aqui para a família? Sim, agora só para casa mesmo, né? Só para a família. E agora a gente vai ter a oportunidade de aprender essa receita de cuca de morango que a Karen vai nos ensinar. Anote os ingredientes para fazer a cuca: 2 xícaras de farinha de trigo, meia xícara de açúcar, 1 colher de chá de sal, 1 xícara de leite, 2 ovos, meia xícara de banha ou óleo, 2 colheres de sopa de fermento e 1 xícara de água morna. Coloque a água morna no fermento e espere uns minutos. Coloco a farinha, 2 xícaras de farinha. Uma e meia de açúcar. Uma pitada de sal. 1 xícara de leite. E 1/2 xícara de óleo ou banha. Por último, 2 ovos. E aí é misturar bem, colocar a mão na massa, com água morna se precisar, para completar. Às vezes tem que colocar um pouquinho mais de farinha para dar o ponto. É isso aí, o ponto da massa da cuca. E agora deixa crescer por quanto tempo na forma? Mais ou menos 1 hora e meia. Quando tiver mais alto assim, aí tá pronta para ir no forno. É, colocar o recheio e ir pro forno. Enquanto espera a massa crescer, é hora de fazer a calda de morango. Para fazer a calda de morango, você precisa de 1,5 xícara de açúcar, 1/2 xícara de água e 1/2 quilo de morango. Coloca a água no fogo, aí já coloca o açúcar, 1,5 xícara. E aí espera engrossar um pouquinho, dá uma calda. Cara, e agora para deixar engrossar um pouquinho não precisa ficar mexendo? Não, não, é só deixar ferver e quando tiver uma calda um pouco grossa aí colocar os morangos. E aí esperar ferver mais um pouquinho e tá pronto o recheio. Agora a gente coloca a calda e aí tá pronto para assar. Depois é colocar no forno pré-aquecido a 200 graus, em torno de 45 minutos. Aí tá pronta a cuca.
E aqui está a cuca de morango e nós vamos aproveitar o aniversário de 50 anos da Emater Municipal de Dom Pedrito para fazer a degustação entre os convidados. Maravilhosa, maravilhosa. Bem cuca de alemão, né? Provadíssima. Muito bom, maravilhoso. Parabéns mesmo, sucesso. Bom. Gosta de cuca também, Clair? Alemão tem que gostar de cuca, né? Não tem como. Pois é, pessoal. É muito importante aproveitar as frutas da época, como o morango, que está em fase de colheita agora. E o que você achou da receita, Ellen? Uma delícia, Marco. E como vimos na reportagem, nós fizemos a degustação no aniversário de 50 anos do Escritório Municipal de Dom Pedrito e foi um sucesso. As nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs.